Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olha só onde que eu estou. Eu estou na Loja Nova Export, aqui bem pertinho da Unipar. Então, é aqui que vocês vão encontrar produtos maravilhosos, principalmente a Natural Séries, que é a menina dos meus olhos. Eu gosto muito, eu falo para todo mundo, gente, vocês têm que conhecer esta marca, Natural Séries. E é claro, eu estou aqui do lado do Cristiano Barzon, o doutor Cristiano, da Laborderme, a nossa farmácia de manipulação e que está com tudo isso e muito mais para oferecer para todos nós. Tudo bem? Tudo bem, Tamires, boa noite. Mais uma vez, obrigado, né, pela oportunidade, por esse espaço. E de hoje estar aqui, né, diretamente dentro da loja, mostrando todas essas novidades que a gente tem. E que espaço bacana, hein? Sim, uma localidade também excelente, né? Verdade. Você está localizado bem pertinho da Unipar, abaixo um pouquinho da Unipar. Isso, a gente está bem na Avenida Rolândia aqui, 4412, né? Embaixo do edifício aqui novo, em anexo à Unipar, coladinho na Unipar. É bem fácil de vocês encontrar, vocês aí que, né, vêm aqui para a Unipar, é bem fácil de encontrar. Vamos falar um pouquinho do que eu amo falar, que é Natural Séries, que é... Hoje nós temos a produção da Natural Séries. A fábrica está aqui em Moarama, gente. Não é fora da cidade. Então, o que vocês precisam da Natural Séries, vocês vão encontrar por aqui. Saborize também, vocês fabricam tudo por aqui? Sim, na verdade a Natural Séries é uma marca que veio para sarar a dor grande do mercado, que é a questão da personalização de aromas, né? Uhum. Então, o grande problema do mercado de suplementação, de quem consome suplemento, é justamente a questão do sabor, né? Muitas vezes você tem que comprar um produto e tomar ali durante 20, 30 dias ele, né? Então, se você comprar chocolate, tem que tomar chocolate, comprar baunilha, tem que comprar baunilha. E a Natural Séries, ela vem com uma linha completa, pura, sem sabor, né? Onde você pode fazer um prato salgado em casa, um prato doce, né? E você tem a possibilidade de, através do Saborize, que é uma linha de inovação da Natural Séries, embutido várias tecnologias ali, você consegue saborizar cada dose, Tamires. Então, não é saborizar metade do produto, não. É saborizar cada dose. Então, se você for tomar uma dose de whey protein, por exemplo, de manhã, você pode tomar no chocolate. Se você for tomar o mesmo whey protein à tarde, você pode tomar de morango. Enfim, hoje são 6 sabores, né? Para você estar variando. E sempre deixando aquele sabor bem atrativo. Exatamente. Então, assim, são aromas, assim, naturais, né? Não possui corantes, né? A gente utiliza ali os extratos de plantas para dar cor. Então, por exemplo, o morango é a beterraba, o limão é a clorofila, né? A laranja é o urucum, né? O chocolate, bom, o cappuccino é o próprio cacau que dá cor, nossa, né? Bem e a baunilha, ela não tem corante. Então, assim, a baunilha, ela é da cor do próprio produto onde vai ser inserido, né? Então, assim, todos eles adoçado com estévia, né? Então, esse é um diferencial também. Então, assim, além da vantagem de você personalizar o aroma, tem toda a qualidade embutida dentro do Saborize, sem, né? Sem glúten, sem lactose. Sem glúten, sem lactose. É um produto extremamente vegano, né? Então, ele é um produto profissional, Saborize, para saborizar suplementos alimentares. Mas se você quiser adoçar um leite para criança com o nosso chocolate, para evitar um achocolatado, que é muito açúcar, você pode utilizar, pode usar na culinária, em bolos, né? Em iogurte natural, salada de fruta, enfim, para saborizar uma água. Né? Às vezes você tem a tua aguinha ali. De água, exatamente. Então você pode utilizar o limão, a laranja ali para você estar tomando durante o dia, sabendo que é um produto que não vai te trazer culpa nenhuma, porque é um produto extremamente natural. E é verdade, gente, é bem gostoso. Quando você fez lá na minha cozinha, gente, eu não esqueço. É muito gostoso, é saboroso. Sim. Sabe aquele gostinho de quero mais? É isso que acontece com o nosso Natural Séries. E claro, sempre quando você comprar, então, né, que você levar a sua embalagem para casa, que encontra-se em todas as suas lojas. Aqui em Moarama nós temos quantas lojas? Aqui em Moarama você encontra Natural Séries como ponto de retirada aqui na loja da Avenida Rolândia e no shopping. E no shopping Paládio. Isso, exatamente. Exatamente. Então, você encontra, é bem fácil, é no corredor, então está muito fácil de vocês encontrar e sempre tem um pessoal muito bacana lá para atender também. Sim, e aí, na verdade, a compra da Natural Séries, ela é feita pelo site, né? Então, de qualquer lugar do Brasil, você realiza a compra e a gente despacha para você via correio, né? Se for cidades da região ou a própria cidade de Moarama, a entrega não tem custo, a gente tem logística todo dia, né, para a região, né? Então, você pegar ali Pérola, Autônia,
Iporã, Francisco Alves, aqui Cruzeiro, Tapejara, enfim, Tapira, Gaúcha, a gente tem entrega diária, É né? Você mesmo? compra pelo site lá da sua cidade, sem sair de casa, e a gente despacha para você numa entrega, numa logística onde você não tem custo. A gente tem os balcões de retirada nessas cidades, né? Então isso também facilita bastante, você nem precisa vir para Umuarama e você recebe o produto na sua cidade. E qual que é o site? Qual que é, como que as pessoas fazem para encontrar? Isso, você pode entrar na internet no site www.naturalseres.com.br. Ali Isso. você vai encontrar toda a linha, para que serve, tabelas nutricionais, os diferenciais do Saborize, né? E vamos imaginar que tem alguém aí de outros municípios, até estado, que está aí acompanhando a gente. E se ele quiser adquirir o produto para a empresa dele, como fazer? Isso, na verdade, assim, hoje a Natural Séries ela tem uma política de venda só pelo site. Só pelo A gente site. vai lançar depois uma campanha onde a gente vai estar fazendo parceria com nutricionistas, academias, né? Muito bom. E aí esses pedidos também vão ser diretamente para o site. É uma nova novidade que a gente vai estar lançando aí nos próximos dias Seria o daí. nutricionista esportivo? O nutricionista esportivo, o nutricionista clínico, né? Hoje a Isso é muito Natural bom. Séries ela engloba toda a população, né? Desde uma criança que necessita de um suplemento puro, E né? você sabe que tem, né? Mas hoje em dia, gente, olha. Exatamente. Uma pessoa idosa, então a geriatria prescreve muito, a ginecologia prescreve bastante, a endócrino, né? Então hoje você consegue, através da Natural Séries, atingir todo o público, inclusive aquele que não treina, que não faz academia, né? Mas que tem necessidade de obtenção de um nutriente, então a gente consegue atender. E o nosso whey concentrado aí que nós temos, né? Aqui tem vários produtos. Isso aqui também é para o pessoal de academia. Hoje a Export, Tamires, ela trabalha com várias linhas, tá? Hoje a gente tem os melhores preços de Umuarama e região, né? E com entrega gratuita para Umuarama e região também. Então a gente trabalha com marcas como a Hero, né? Que é uma franquia nossa, hoje é uma exclusividade também da Export, né? Não é uma marca de fabricação nossa, mas é uma franquia Uma que a gente franquia que adquiriu, vocês adquiriram. onde a gente possa, dentro de Umuarama e região, a gente Estão realmente representando. fazer a representação. Sim. Trabalhamos muito forte com probiótica, né, com A creatina que Maxitânio. nós falamos tanto. Exatamente, são marcas antigas, bem conhecidas, né? Então a gente trabalha muito forte também com multimarcas, né? A gente tem as barrinhas de proteína, né? Tem marcas importadas como Universal também, que o pessoal conhece, Dux, Optimum Nutrition, né? Então eu falo esses nomes porque realmente quem consome conhece, né? Conhece. Então, além da Natural Séries, que é o nosso grande diferencial, uma marca registrada por nós, pesquisada por nós, desenvolvida, fabricada, né? A gente participa de toda a cadeia da Natural Séries. A gente trabalha com multimarcas dentro da loja também. E tudo isso que eu tenho aqui na Export, da Avenida Rolândia, eu também tenho no shopping, né? Tudo que E você tem aqui, tem lá. exatamente. Então lá a gente também trabalha com multimarcas e trabalha também com o ponto de retirada da Natural Séries também. Verdade. Voltando um pouquinho que nós estávamos falando, o Cristiano estava falando, de pessoas de idade, acamadas, né? Sim. Que às vezes a alimentação que você faz em casa não supre tudo que ele precisa, né? Então, aqui tem como você completar tudo aquilo que ele precisa para a sua alimentação e para que ele se recupere rápido e tenha qualidade de vida. Exatamente. Na verdade, a Export ela se resume justamente nisso, né? Porque É tudo que saúde mesmo. exatamente, tudo que a gente tem aqui, seja em cápsula, em pó, em barrinha, são alimentos, né? Que vai levar até uma determinada pessoa uma necessidade que a alimentação ali ela não está adquirindo, né? Então, seja um idoso, uma criança, quem treina, né? Quem não treina, né? Então, aqui a gente tem desde carboidratos, proteínas, vitaminas, minerais, todos aqueles nutrientes necessários para a gente sobreviver, não só para a gente se ficar forte, né? Ou para a gente melhorar a questão da estética, né? Mas para a gente sobreviver, conseguir acordar bem, conseguir dormir bem, né? Conseguir trabalhar super bem, chegar na sexta-feira não estar tão É exausto. verdade. Então, a alimentação ela é extremamente importante. Mas como a gente vive nesse mundo de correria, a gente acaba não adquirindo o alimento que a gente necessita durante o dia. As vitaminas, proteínas, sais minerais, Exatamente. tudo mais. Então a suplementação ela se tornou um aporte de nutriente rápido e prático,
né? Você consegue ali em 1, 2 minutinhos fazer uma refeição. Tá pronto. Né? Simplesmente adicionar na água e tomar. Está, né? Tudo pronto. Enquanto isso, tem que preparar um pão, às vezes adicionar um queijo, fazer um suco demora um pouquinho mais, né? A gente sempre recomenda a alimentação, mas a gente sabe que no dia a dia nosso realmente não é possível através da alimentação adquirir tudo. Nós não comemos aquela quantidade certa. Exatamente. Então a export acaba sendo a melhor alternativa na busca de você suplementar aquilo que você não consegue do alimento. É um complemento para aquilo que você não conseguiu, né? Exatamente. Fazendo aquele dia e tudo mais. O que você gostaria mais de falar aqui? Gente, tem tantas novidades aqui que eu falo assim, meu Deus do céu, o que eu vou falar tanto? A loja está linda, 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 maravilhosa e está completa esperando por vocês. Para você ter qualidade de vida, é aqui, Export. Então, nós temos a loja lá no shopping. E temos aqui também, pertinho da Unipar. Exatamente. E o público que está em casa, ficar super atento, que a gente agora vai começar a trabalhar muito forte nas mídias sociais, né? Uhum. Na divulgação dos produtos. Então, não só na questão dos produtos, mas na questão dos preços também. Né? Frisar bastante essa questão da entrega na região, né? Então, a Export, ela não só entrega em Moarama, sem custo, mas em toda a região. A gente tem praticamente 30 municípios que a gente atende diariamente. Até Santa Teresa de Itaipu, você? Exatamente. Quando passa ali, por exemplo, de Assis, aí a gente já vai por correio, né? Ou por transportador. Mas leva. Leva o Brasil inteiro. A gente tem cliente no Brasil inteiro, né? Mas, por exemplo, até Alto Piquiri, até Francisco Alves, Altônia, Tapira, né? Tapejara. A gente tem entrega diária, né? E onde você não tem custo. Então você pede o produto hoje, amanhã está lá. Olha, né? Só então que tem essa facilidade, gente, que a gente quer estar divulgando. Mesmo. Exatamente. Então isso é uma parte importante também para você que está lá na sua cidade. Às vezes demora uma semana, 10 dias para vir aqui, né? Você pode entrar ali nas nossas mídias sociais, né? Tem o WhatsApp, depois a gente vai deixar lá no rodapé do programa o WhatsApp, para você conseguir fazer o seu pedido daí. É que vocês trabalharam muito em cima disso, né, Cristiano? Para que as pessoas tenham a praticidade de ter os produtos, né, de exatamente, vocês. Exatamente. Então a gente foi em busca de toda essa parceria, né? Ter viajantes que pudesse fazer essa entrega para nós e a gente já trabalha com isso já há anos já. Então isso facilita também. A praticidade para a sua saúde. Ó, vamos voltar a qualquer momento, né? Sim. Com mais novidades, então, da nossa Export, onde que vocês vão encontrar muitos produtos para cuidar da sua saúde, não sua, mas da família toda. É da criança, é do jovem, do adolescente, da dona de casa, do senhor que trabalha fora, que trabalha muito, às vezes não se alimenta direito. É aqui que você vai encontrar, né, o suplemento certinho para ter qualidade de vida e mais energia. Com certeza, sem dúvida nenhuma, a gente está sempre à disposição. Que Deus abençoe você. Amém. Uma boa noite a todos que estão em casa nos assistindo. Obrigado pela audiência. Um grande abraço ali para a Raquel, um grande abraço para o Felipe, que faz parte da nossa equipe, né? Sem eles a gente não consegue fazer a coisa acontecer. Sim. Né? Ninguém trabalha sozinho. E em breve a gente vai estar apresentando a loja do shopping também para o pessoal estar conhecendo. Isso mesmo, gente. Aguarde. Muitas novidades estão vindo por aí. Export para vocês. Aí vocês acompanharam então a minha matéria com o Dr. Cristiano Barzon. Doutor Cristiano Barzon, nós estamos reprisando umas matérias dele, porque ele está viajando, ele e a Vanessa, e divulgando um produto maravilhoso. Um só não, mas eu vou falar de um produto que está fazendo maior sucesso, que é a Natural Séries, que vocês encontram, claro, na Laborderme. Mas, a qualquer momento, ele volta e dá aquele recado para vocês, ok? Eu vou para o comercial e volto com a nossa nova gerente, da nossa cooperativa Sicredi, a unidade aqui do Shopping Paládio. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Isabelle Barbosa, sou gerente de agência da cooperativa Sicredi aqui em Moarama. Quero fazer um convite especial para vocês participarem do nosso capital social premiado. São R$1 milhão em sorteios, sendo distribuído 10 sorteios mensais todos os meses. Para participar, pessoal, é muito simples. Basta procurar uma agência do Sicredi, colocar R$100 por mês e você ganha um número da sorte. Se quiser dobrar as suas chances de ganhar, basta investir no capital social programado. E quanto mais valor você guardar, mais as suas chances de ganhar. Participe você também, procure uma de nossas agências.
estaremos prontos para te receber e explicar. Abra uma poupança. Poupe, poupe a Bessa. São milhões em prêmios. Entre nessa festa. E leve com você seu sonho mais louco. Concorra a milhões lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2,5 milhões em prêmios em dinheiro.